bela jogada do Chico ali, uma finta bonita, colocou o Índio pra correr. Foi na bola, foi limpo o Rafael Bonfim ali. Prata brigou por ela, recuperou, tocou pro Claudinho, fez a jogada, entrou na área, jogou pra trás pro Fernando Viana. Antecipação esplêndida do Rafael Bonfim. Ficou melhor ali pra defesa do RB. Roger acionado na esquerda, encarando a marcação do Bonfim. Marcação implacável do Rafael Bonfim. Recuperado, foi barrado no baile pelo João Vitor, que já tinha voltado. Chegou o Bonfim, sem conversa, bola pela lateral. Escanteio para o time do Capivariano. Parte na bola, bola fechada dentro da pequena área. Rafael Bonfim, gol! Rafael Bonfim! E lá em cima você tá vendo de novo, ele ganhou do Daniel e do Enan. Saiu pra festejar, todo mundo atrás dele, ele chamou a turma do banco, a demonstração de união do grupo. Dominou, ergueu a cabeça, faz o levantamento na direção ali do Marcão, tirou Rafael Bonfim. Tá otimista, Palmeiras está na frente, 3-1. Egídio, põe essa bola na área, mergulho do Rafael Bonfim. Homem do corredor direito aqui de ataque do time do Santa. Luizinho contra Ederlinho, a vez de passe na frente para o Grafite, chega com ele Bonfim. Foi muito bem no lance ali o zagueiro do Bragantino, o João Paulo. Bola na frente, Alan Vieira, ficou com Alan Vieira, cruzou o rasteiro. A chance do Santa, chegou o Grafite, Bonfim travou com ele. O Fernando Viana, boa bola na tentativa do Juan, invadiu a área, jogou lá para dentro o Rafael Bonfim. Do jeito que deu. O Romarinho pedalou, passou. Fez o cruzamento, bola fechada no travessão. Vai sobrar para o Índio, bater para o gol. Tira de qualquer maneira a zaga primeiro com o Rafael Bonfim. E o Capivariano adiantando a marcação. Descola o passe, Galhardo na velocidade, Bonfim ganhou. Canhoto vai vir uma bola fechadinha aqui para dentro. Subiu o Rafael Bonfim e tirou. Preparado para fazer a cobrança. Ela voa, viaja, sobe Rafael Bonfim.
São Bernardo, mais próximo da meta do Pedro Henrique. Olha o cruzamento para a área aí, tirou o Rafael Bonfim. Um sinal ali com o braço direito, parte na cobrança, a bola fechada, vai lá em cima, tira Rafael Bonfim. Pediu o Vitor, recebeu, vai chegar a marcação, o passe para o Grafite. Bonfim, toca de pé esquerdo, a bola fica com o Éder Lima.